De novo, cara. Foi bom? De novo, cara, mas foi. Eu tô gravando isso pela 58ª zilhões de vezes. Zilhões é um número que eu e o Juan inventamos. Na real, sou tu. Sou eu. Mas continua a história Não logo. sei nem se existe. Bom, tinha um cachorrinho. Eu ganhei ele dia 4 de janeiro ou dia 6. Bom, o nome dele era Pretinho. Não era porque ele era preto, é porque ele era cor de uma manga. De novo, cara. Eu tenho que repetir outro vídeo, né? Então, editor, pode botar uma manguinha aqui. Aí, na verdade é preto, não. Ele corria muito na frente do carro. Viu um carro, ele vai um carro brincar mais ele.